Easy Cleanse é um suplemento para 15 dias que atua em duas fases, dia e noite, e podemos defini-lo como um programa detox. O nosso organismo tem os seus próprios mecanismos de eliminação de substâncias nocivas, tóxicas e residuais dos processos metabólicos ou transportadas pelo que consumimos e contactamos. O fígado é um órgão ativo nesses processos, uma vez que converte esses resíduos em moléculas fáceis de eliminar, mas o bom funcionamento do intestino, dos rins e da pele é igualmente importante, pois é através da urina, fezes e transpiração que as substâncias tóxicas são levadas ao exterior do organismo. Assim, Easy Cleanse possui ingredientes coadjuvantes à função e proteção hepática, como o caso do cardo mariano ou da clorela, e à produção de urina pela presença da popular uva ursina ou dente de leão. Isto durante o dia. Na fase noturna, atuam plantas digestivas e coadjuvantes no trânsito intestinal, mas sem efeitos laxantes. Easy Cleanse pode ser útil após épocas festivas, férias ou outras alturas de excessos alimentares. Pode complementar também programas de perda de peso.